Oi pessoal, tudo bom? O vídeo de hoje é com a coleção nova da Impala, a Reconnect, que nada mais é um chamado para a gente viver um pouco mais offline, sair um pouco das redes sociais, viver, ter recordações aqui e não só nas nossas redes sociais, dar atenção ao próximo e também para nossa natureza, né? Esses desastres ambientais que andam acontecendo. É, queimada na floresta amazônica, nossos mares com óleo, enfim, a gente dá um pouco mais de atenção, reduzir também, né, o consumo de carne, não precisa ser vegetariano ou vegano, mas o fato de consumir um pouco menos, sabe, fazer aquela segunda-feira sem carne, enfim, a gente dá mais uma atenção pro que tem à nossa volta e não ali só nas telinhas dos celulares. Então, eu vou mostrar pra vocês as cores, uma chamada para essa brincadeira. Os esmaltes da Impala são veganos e não são testados em animais. Essa coleção está perfeita. Ela veio hipoalergênica também, então quem tem alergia pode usar. Vai estar denegrindo bem menos o meio ambiente também, né? Eu vou mostrar as cores. Se eu falar pra vocês, se eu fizesse um vídeo com alto verão agora de esmaltes, a Impala poderia ter todas as cores dela nesse vídeo, porque a coleção tá simplesmente incrível e com cores que estão bombando. Vou começar pelo amarelinho, né, o print no sol. Ele é puxado bem pro mostarda, tá muito legal. Eu tô gostando bastante de tons mais assim puxados pros terrosos, esse verde militar, uns tons mais assim, como se fosse uma cartela de outono, sabe? Que você olha aquelas paisagens que tem mais assim nos Estados Unidos, com aquelas folhas caindo e tal. E eu acho que esse tom super se identifica, tô super próximo dessa cartela. E eu acho que tá assim, arrasando nesse verão, sabe? Ele cobriu em três camadas nas minhas unhas, porém minhas unhas não estavam tão lisinhas. Se você tá com as unhas assim, perfeitamente lisas, se você usar uma base mais fosca por baixo, você vai cobrir ela com certeza em duas camadas. Deixa aqui nos comentários qual esmalte de lançamento da Impala que você mais gostou, que eu quero saber. Vamos trocar essas figurinhas. E se inscreve no canal se você é nova por aqui, que em breve tem muitas coisas legais vindo por aí, muitos lançamentos. Link na biodiversidade é um lilás bem clarinho com um shimmer um pouquinho mais escuro, assim, mas bem discreto. Esse esmalte eu achei a cara da Cata. O outro anterior também. Até falei pra ela, essa coleção tinha que estar com você, porque uma boa parte desses esmaltes estão muito parecidos com o que você gosta de usar. Ele cobriu em duas camadas. O legal que eu gostei dele, que o deslizar do esmalte acontece perfeitamente, sabe? O amarelo, ele é um esmalte mais grosso. Você vê que ele vai e fica, porque é uma cor que é mais difícil de se fabricar. Então, ele é bem grosso. Já esse aqui já desliza bem naturalmente nas unhas. Eu gostei muito. Compartilhar Preguiça é um coralzinho muito clarinho, fofo também. Como eu falei, ele é parecido com amarelo. Ele é mais difícil de chegar nessa cor, nesse tom. Então, é um esmalte mais pesado. Ele fica mais grosso nas unhas. Porém, ele cobriu em duas camadas. Então, não tem muito problema. Só que é mais chatinho de fazer acabamento. Essas coisas assim que um tom pastel acaba pedindo, né? É difícil um esmalte que seja assim perfeitamente 100%, tipo, uou, quando ele é pastel. Curtir o próximo. Ele é um magenta, meio puxado assim pro rosa, pro roxinho. Ele fica uma graça nas unhas. Cobriu em duas camadas. Ele não é um esmalte que fica grosso, pelo contrário, o deslizar do esmalte, do pincel nas unhas é maravilhoso. E já que eu falei de deslizar o pincel, as cerdas não são flat, tá? São as cerdas normais, porém aquelas pretinhas macias da Impala, então não prejudica na esmaltação. Filtro de onça, gente. Esse laranja é aquele que chega, cheguei. É um esmalte que não é um laranja neon, mas ele é bem vibrante, é bem verão mesmo. É aquele esmalte que você vai pra praia e arrasa, porque só dá suas mãos lá, tá?
É, para quem gosta de cor, de chamar atenção, de esmalte vibrante, eu acho lindo. Eu sempre, quando penso em laranja, eu penso no verão. Também cobriu em duas camadas, não é um esmalte grosso. O Rede de Amor, ele é um vermelho puxado pro cereja. Cobre em duas camadas. É um tom que eu gosto bastante de usar, porque ele sai do vermelho vibrante, do vermelho puxado pro vinho, ou para aquele vermelho mais puro. Ele dá um toque mais rosadinho, assim. Eu gosto bastante de tons que às vezes saem do tradicional, saem daquela monotonia de tá ali certinho. Araras Online, gente. É um azul royal que eu fui passando e falando, eu te amo Impala, eu te amo Impala. Cara, é uma cor assim tão linda, tão vibrante, é um azul. Tá incrível esse azul. Ele também não é um esmalte assim que fica carregado nas unhas, cobre em duas camadas. É lindo, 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 lindo. E o Selfie na Floresta é o esmalte que eu escolhi ficar nas unhas. Como eu falei pra vocês, eu tô nesse momento mais terroso, mais verde militar, enfim. E eu me apaixonei, ele cobriu em duas camadas. A primeira, eu falei, ih, acho que não vai cobrir tanto não. Mas na segunda, esse esmalte veio e se realizou e ficou maravilhoso, ficou incrível. O deslizar dele também é bom, não é um esmalte grosso, bem pigmentado e tá numa cor assim super em alta, que você vai encontrar bastante peças também nas lojas, no vestuário, enfim. Então é isso, meninas. Um beijo, dá aquele like se você gostou do vídeo. Tchau, tchau!